Ó, a gente vai conversar agora no Manda Bruninha com um convidado, é isso? Ou convidada, no caso, né, Bru? Temos uma convidada, Aline. É a Aline Del Rio. E eu adoro que a Aline, ela fala as coisas fácil, daí eu entendo. Ela é dermaticista e ela tá aqui representando a Home Spa Estética. É, Aline, mais uma vez aqui presente com a gente, foi uma pauta que a Bruninha, safadinha, pediu pra tirar dúvidas dela, é isso, Bru? Então começa já no Boa Noite, vai. Não é isso, você levou pra um lado completamente errado. Oportunista. Não, eu lembrei agora que poderia usar, porque todo mundo precisa dessas dicas, né? Nossa, todo mundo. Boa noite, Aline, tudo Boa bem? Boa noite, tudo bem, Thiago? Ótimo. Bruna. Boa noite, ouvintes. No inverno o pessoal perde um pouco a linha, porque não passa protetor solar, daí também não se protege de maneira nenhuma. As pessoas acham que o inverno tem que parar com tudo, né? É só uma manteiguinha de cacau e valeu, é mais ou menos por aí que você vê na praça. As pessoas não costumam se cuidar muito no inverno, né? Principalmente aqui no Brasil, que todo mundo tá muito relacionado ao corpo, né? Então o inverno a gente deixa um pouquinho de lado os cuidados com o rosto. Né? Embora muitos tratamentos estéticos também ficam em altas no inverno, né? Esses cuidados ficam um pouquinho a desejar. Mas isso que o Thiago falou acontece muito, né? Das pessoas acharem que no inverno pode parar de passar protetor solar, Sim, tem muito disso. E pelo contrário, né? O protetor solar, ele vai proteger contra os raios ultravioletas e não contra o sol em si. Eu vou pro Nordeste, agora a gente vai sair de férias a partir de quarta-feira. E eu tenho uma tendência que, assim, eu sou mais moreno, né? E aí minha esposa é mais branca, meu filho é criança. Então, a gente usa o protetor neles. O que sobrar acaba passando a meleca na costa. A gente se engana por cor da pele? Todo mundo se queima igual, Aline? Todo mundo se queima igual. Lógico, que uma pele mais branca, que produz menos melanina, ela precisa de uma proteção maior, porque a proteção própria da melanina... É como se acabasse antes a proteção. Isso, porque a melanina é um protetor solar natural. Então, as pessoas de peles negras, elas têm... Pega essa, sandal, moleque! Porque o que eu percebo, quando eu vou viajar, eu vou começar a ficar mal, assim, no último dia de viagem. A minha mãe, ela fica mal no primeiro já, coitada. Entendi. Branquinha. Sim, mas todos precisam se proteger. Sim. Né, todos precisam. Aí, de acordo, né, com no mínimo fator 30, todos os tipos de pele precisam ter. Eu quero perguntar uma coisa importante, que eu acho que é outra coisa que eu faço errado. Banho. Não acredito. Banho? Quente. Isso. O que que é? Isso é um problema? O que acontece? Isso é um problema tomar banho quente, Bru? Banho quente faz mal pra pele. Ah, então ferrou. Não dá. Não dá pra tomar banho frio no inverno, principalmente. É, lógico que a gente não vai no frio mesmo, né? Mas a gente tem que se proteger. Pelo menos, o banho quente, ele vai tirar a proteção que a gente tem da nossa pele, que é feito de óleo e água. Então vai deixar a pele mais ressecada. E essa proteção é contra bactérias, vários tipos de coisas que podem prejudicar nosso corpo. Então o que é importante? Vai tomar um banho, tenta o mais morno possível e proteger, usar um bom hidratante, uns óleos, né, para manter esse manto bem hidratado. A minha esposa... Você tá fazendo uma reflexão aí, você viu abaixadinho agora? Exato, porque assim, eu tomo banho quente, né, eu gosto de banho quente. Mas na hora que ela falou de hidratação, a minha esposa fica pegando meu pé de hidratar aqui o braço. Ela fala que eu tenho o braço de, aqui sei lá, atrás, sim, mestre de obras. Cotovelo branco. Pra não falar de pedreiro, é de mestre de obras. Aquele cotovelo branco. Como é que se vira com isso, doutora? Hidratação. Esfoliação. É, realmente, é importante esfoliar também a pele. Então, assim, uma passar vez esponjinha por semana, lá. É, não muito forte. É, então, né? Falando. Tem pessoas... Eu adorei que ela citou isso. Porque quando eu fui pro Nordeste ano passado, eu me machuquei. De tanto esfregar. Não, eu me machuquei, que eu caí num dos passeios lá e ralei tudo, assim, com a areia quente. Foi horrível. E daí falaram que eu tinha que esfoliar. Só que daí eu fui esfoliar com tanta delicadeza que eu piorei, entendeu? Aí. Isso, ela falou exatamente isso, gente, esfoliem com calma. É, muita gente usa aquelas buchas, né, vegetal. É, dessas que eu tenho lá. Ai, é que ela já tá meio velha, então ela já tá soft quase, né? Já tá, Mas é importante esfoliar, tirar essa primeira camadinha. Mas o que acontece? Todo mundo usa a bucha, usa todo dia, por exemplo. Daí vai dar a mesma coisa do banho quente. Entendi. Então tem um momento certo pra esfoliar, né? Toda terça-feira. É a dose, Thiago, entendeu? Vai ser igual você, é o artista. De terça-feira esfolia e já era. É mais ou menos isso, Bru? Você vai marcar um dia, Thiago, colocar despertador. Despertador, esfoliar a pele. Esfoliar a pele. É 14h, só pro cara esquecer a noite. É, tomar, então, mais de um banho por dia quente, então tá fazendo mal em dobro, é isso? Pode fazer, sim.
É, pode, né? Fazer sim. Então, caramba, na verdade, até alguns dermatologistas recomendam você... Você vai tomar mais de um banho, né? Agora no inverno nem tanto, mas a gente tem muito costume no calor, né? Tomar vários banhos ao dia. Então, usar um sabonete, alguma coisa assim pra limpeza várias vezes ao dia é prejudicial. Tá certo, Aline. Imagine no inverno. Aline Del Rio, que tá aqui com a gente, ela é dermaticista. Aline, e o pessoal que é meio curandeiro de internet, por exemplo? Ah, se você pegar pasta de amendoim com molho shoyu, eu já vi lá, muita coisa na internet. É, passa na cara que você vai não sei o quê. Ah, vai rejuvenescer, vai tirar pé de galinha. Esse monte de coisa, o pessoal inventa de tudo, não inventa? Inventa. Lógico, né, que a gente tem que pensar da sabedoria popular aí, né? A gente tem vários produtos que a gente tira, que tem nutrientes, que tem vitaminas, que a gente tira para tratamento na estética. Uhum. Mas a gente tem que tomar cuidado, porque a gente precisa saber qual é o tipo de pele da pessoa que está fazendo isso, se a pessoa não tem nenhuma alergia, se não pode piorar o quadro que ela está procurando. Então, tem várias receitas aí na internet que fala de pasta de dente para espinha, limão para tratar isso, mancha. Isso eu já vi uma vez. Gente, limão, pelo amor de Deus. Não, limão... Eu fico desesperada quando limão vejo não isso. Pode, né, ou não? Não, limão não pode. Limão, limão não pode. Limão, na verdade, vai... O que as pessoas queimar, pensam? Né? Vai queimar. E eu descobri o poder do limão, que eu não chego perto de limão na praia. Chega aquelas porções com limão, eu fico a quilômetros que eu tenho medo. Mas o meu querido irmão, ele já, tipo, já usou e lavou a mão, e ele apoiou em mim. Eu fiquei com as marcas dos dedos dele no ombro. Demorou meses e meses pra sair. E cada vez que eu olhava, eu falava, Matheus, eu vou matar você. Eu vou matar o Matheus, é certeza. Mas depois saiu. Então, gente, sério, limão é complicado. Tem que tomar muito cuidado. Tá certo. Alguma dica bacana do pessoal da Home Spa? Quem quiser conhecer mais, passa o contato pra gente. Aline, por favor. Então, quem quiser conhecer, nós temos vários tratamentos agora no inverno, tanto corporal como facial. Nós estamos ali no Campolim. É só mandar um WhatsApp aí pra gente. Boa. Né? O número é 981-14-1832. 981-14-1832. Vamos falar de novo? O pessoal quiser agendar alguma coisa para ver e tudo mais, 981-14-1832 é da clínica, né, da Home Spa Estética. O pessoal quiser procurar no Instagram também é fácil, no Facebook, sim, né? No Instagram, no Face, a gente tem várias dicas também lá pro pessoal seguir. É, qual uma dica que é bacana? Mais uma, vai, pra gente encerrar. Bacana, padrão MacTube aqui de entrevistas e tudo mais, assessoria de imprensa. Um beijo pra Adri que tá aqui. É isso aí. É, Adri sempre presente aí. Então, a pessoa se cuidar, procurar um profissional antes de qualquer coisa, né? Hoje na internet a gente tem várias dicas aí, algumas não são boas, então a gente procura um profissional habilitado que vai saber direitinho indicar o que é melhor pra pessoa. Dizem que os dentes, o sorriso é o cartão de visita, mas uma pele conquista ou afasta, não é? Com certeza. Tudo com é cartão certeza. De visita, na verdade. É, uma pele estourada, meu amigo ou minha amiga, não tem como não, tem que dar um jeito, né? Tem que dar. E tem um monte de coisa hoje em dia que dá pra fazer que melhora muito a pele. Eu com 35, agora pra 36 anos, ainda às vezes aparece uma espinha ou outra. É normal da idade? É normal. Tem a ver com a maturidade, sabe? Tô velho. Maturidade. Por isso que toda semana sai outra. É dura. Sempre eu já percebi. Tem isso. Uma pra me lembrar de que a minha adolescência ainda não foi totalmente embora. Mas os homens têm a pele mais oleosa mesmo, então isso é natural, uma limpeza de pele. Mas também tem menos ruga, né, quem tem a pele oleosa, tem, né? Isso. Olha só, olha aqui, tem... Gente, o meu avô não tem uma ruga, mas também dá pra fitar um ovo no rosto dele, entendeu? É só óleo. Tá certo, hein, Bru? Mais um pouquinho. Já queimou a mãe, já queimou o vô. Esse programa, hoje é um dia. Meu esse pai programa tem que acabar às 11, senão tô fodida. Valeu, Aline. Obrigado. Tchau, obrigada. Vamos de som, a gente já volta.